A campanha de vacinação contra o sarampo foi intensificada em Pouso Alegre, no sul de Minas. O motivo é o grande aumento de casos da doença no estado de São Paulo. Só neste ano foram quase 1.800 registros. Por causa da proximidade entre o município e o estado vizinho, a imunização foi reforçada. Só na última semana, 3 casos de sarampo foram notificados, por exemplo, em Pouso Alegre. Um deles já foi descartado. Vamos ver a reportagem da Juliana Coleta. Balança aí. Sobrou para a avó a missão de levar os netos ao posto de saúde. A vovó fica, né? Agrada, fala a verdade, porque não pode mentir, porque dói mesmo. Uma picadinha de formiguinha que eu falo. Seu Manuel também teve que cumprir esse papel. E o Davi não economizou no choro. Para prevenir, né? Melhor chorar agora do que chorar depois, né? Com sarampo aí, então a gente tem que cuidar. Quando os pais estão trabalhando, o vô vem para cuidar das crianças. Para sair daqui faz um agrado. É, guarda ali, comprar um presentinho e pronto. Entre os adultos também dá aquele frio na barriga, mas não dá para chorar, né? Faz parte, né? Mas é aquela dor que a gente tem que passar, até para prevenir mesmo, né? A gente já está sabendo desse surto, então não custa nada fazer a nossa parte. O horário especial de funcionamento do posto de puericultura em Pouso Alegre, no sul de Minas, atraiu bastante gente. A ideia, além de atualizar a caderneta de vacinação, é reforçar a imunização contra o sarampo. Hoje nós temos uma novidade, né, que é a vacina das crianças de sarampo de 6 meses a 1 ano, que não tinha. Então a gente está chamando de dose zero. Aquelas crianças de 6 meses a 1 ano podem receber essa dose e depois vão entrar na rotina normal de 1 ano e 1 ano e 3 meses as outras doses. Mas também os adultos até 29 anos, a gente precisa de 2 doses confirmadas em cartão e acima de 30 anos, pelo menos 1 dose, até os 49 anos. Então o público nosso hoje é essa população até os 49 anos de idade. A doença infecciosa é grave e é provocada por vírus. Os sintomas são febre, inflamação das mucosas do sistema respiratório e manchas vermelhas na pele. Se não for tratado, o sarampo pode trazer consequências graves. Sequelas graves, inclusive a morte, né? Então, nós temos que evitar. A vacinação foi intensificada aqui na cidade justamente por conta da proximidade com o estado de São Paulo, que só esse ano já registrou quase 1.800 casos da doença. Na última semana, 3 casos de sarampo foram notificados aqui em Pouso Alegre. Todos maiores de 18 anos, os 3 teve caso de viagem, um deles viajou para fora do Brasil, teve contato com o aeroporto de Guarulhos, um terceiro fez uma viagem de moto com os amigos por todo o litoral paulista. No próximo sábado, o posto de saúde, que fica na rua Adolfo Linto, número 480, no centro de Pouso Alegre, vai abrir novamente em horário especial. Os atendimentos vão ser feitos das 8 horas da manhã até as 16 horas e 30 minutos. Para a vacinação é necessário apresentar a caderneta de vacina e um documento com foto. A vacina é a melhor forma de prevenção, é um direito de todos, né? É de graça, então mais do que nunca a população deve procurar. Tem que procurar, tem que vacinar, vamos fazer isso, gente, que é melhor prevenir do que depois ter que remediar, né? Então faça isso, viu? Papai, mamãe aí, vamos fazer, que é de suma importância.